E aí, galera, tudo bom? Primeiramente, eu venho aqui para agradecer a quantidade de visualizações que a gente teve no primeiro tutorial da academia. Confesso que foi até um marco meio espantoso, porque o primeiro vídeo eu tinha feito com a intenção de mostrar um movimento secundário ou extracurricular dentro da arte marcial para os meus alunos. Só que aí eu comecei a constatar que tem muita gente interessada em movimentos diferenciados e em videoaulas, né? Então, assim, a pedidos, eu vou fazer a demonstração hoje da molinha, o quebra-mola, o cama de gato, sem o auxílio dos braços, ok? A diferença do quebra-mola sem o auxílio dos braços é em relação à velocidade que a gente usa, tá? Então, assim, quanto maior a velocidade, a explosão que eu provoco para poder tirar o meu corpo do solo, é o que vai ser determinante para eu poder ficar de pé, tá? Então, assim, eu vou partir do pressuposto que você já sabe fazer o movimento sem o auxílio dos braços. Então, para que eu possa dar continuidade à explicação, ok? Antes de a gente começar a fazer o movimento, tenta dar uma alongada, uma aquecida, ou relembrar aqueles exercícios iniciais do vídeo anterior, do primeiro tutorial, tá bom? Para que a gente possa fazer o movimento. Então, é o seguinte, há uma diferença, que quando eu uso o auxílio das mãos aqui, ó, eu vou fazer aquele movimento padronizado e faço uma extensão com o movimento dos braços. Eu estou usando a potência do meu braço para poder jogar meu corpo à frente. A diferença aqui agora é que eu tenho que fazer uma pressão maior com o meu tronco sem o auxílio dos meus braços, tá ok? Então, ó, voltando aqui novamente, eu vou fazer aquele mesmo padrão de jogar, fazer um movimento de balancinho, jogar a perna, só que em vez de eu jogar a perna e fazer esse movimento aqui, eu vou já tentar jogar o meu corpo à frente, tá bom? Impulsionando, como se eu fosse ficar de pé, tá? Então, um exercício interessante para que vocês possam fazer é fazer esse movimento aqui de balancinho, ó, e tentar ficar de pé. Esse posicionamento aqui, ó, joga o braço, ó, para poder ficar de pé, ó. Essa é a função, tá ok? Depois de ter falado aquelas bases de explicação, tudo é gerado através de potência, tá bom? Então, assim, quanto maior a energia, a explosão que eu utilizar para que eu possa jogar o meu corpo à frente, maior risco e resultado eu vou ter nesse exercício, tá bom? Nesse movimento. Então, ó, uma demonstração aqui, ó. Eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Meu braço, vou colocar na lateral. É como se eu estivesse expulsando o meu corpo à frente aqui, ó. Fazendo, ó, esse movimento aqui, ó, tá? Então, ó, eu tenho que pegar o jeito certinho do movimento aqui, ó. Fez o movimento. Sentiu o movimento do balanço aqui, tá? Faz a expulsão. Jogou. Subiu. Mais uma vez. Cai o movimento. De uma vez, né? Explode. De uma vez. Faz o movimento, tá? Sobe. Faz o movimento com o braço. Extensão com o braço. Joga o corpo pra frente, tá bom? Então, galera, esse exercício, esse movimento, essa variação do quebra-mola, ele é um pouquinho mais delicado, porque a gente não utiliza o auxílio dos braços, tá ok? A velocidade, a explosão que eu faço do movimento para jogar o meu corpo à frente, não tem que ter medo ou receio nesse movimento, porque senão eu vou travar, eu não vou conseguir, tá bom? Óbvio que eu fiz e já consegui fazer pela primeira vez para que seja demonstrado. Só que é difícil, não é fácil, tá bom? Uma dica mais importante que eu peço para que vocês sempre fiquem atentos em fazer esse movimento, eu não sei se vocês podem perceber no movimento, eu sempre, quando vou levantar, raspo a cabeça do tatame. O movimento de explosão de potência, ele é muito grande, então a minha nuca tende a raspar no tatame. Se for no chão, pode acabar machucando um pouquinho no movimento, tá bom? Então sempre que você for fazer esse exercício, evita fazer diretamente no solo, sem nenhum tipo de proteção. Se eu não tenho tatame, tenta um colchonete para poder fazer essa variação. Se eu não estou conseguindo impulsionar o meu corpo à frente, aí existem determinados tipos de exercícios que fazem fortalecer a minha musculatura e ter um conhecimento corporal melhor para poder fazer a execução do movimento. Bom, então é isso aí, galera. Essa foi uma das milhares de variações existentes dentro desse movimento. Tá ok? Esse vídeo foi bem simplificado, porque assim, eu parti do seguinte pressuposto, que você já sabe fazer o movimento com o auxílio dos braços. Então a única diferença é da
utilização dos braços para o movimento sem as mãos, que é considerado bolinha sem as mãos, é a impulsão, é a velocidade que eu jogo meu corpo à frente para poder tirá-lo do solo. É a única diferença, é a explosão, velocidade. Então, se você for fazer isso na sua casa, já sabe, tira tudo quanto é móvel do lugar, porque você pode dar uma impulsão maior do que o normal e dar um passo à frente. Então, você pode acabar batendo em algum objeto e pode acabar se machucando, tá bom? Para que aprenda esse movimento e outros, uma academia voltada à arte marcial ou a saltos circenses é o mais indicado. Então, sempre que der, a gente vai estar vindo aqui. Obrigado por ter se inscrevido no canal. Continua acompanhando a gente. Vira e mexe, vai ter outros tipos de variações de exercícios. E seguindo sempre aquela linha. Dá um like e pergunta ou tira sua dúvida ou dá alguma sugestão de vídeo que a gente entra em contato com nós mesmos e fazemos vídeo para vocês. Valeu, obrigado.